Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira e você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o cartão Diners. Para onde foi? Como está indo a situação do Diners no Brasil? É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje, nas rapidinhas do Alta Renda. Gente, foi divulgado dia 23/10 a nova tabela de tarifa pessoa física do Banco do Brasil, onde no Banco do Brasil, conforme você vê na tela, essa tabela aí, onde ele mostra cartões Elo, anuidade, cartão diferenciado, Ourocard, Elo, Nankin, o valor de R$960. Logo abaixo, vocês estão vendo em azul aí, que eu grifei para vocês, anuidade do cartão diferenciado Ourocard Elo Nankin Diners, R$1.150, tá? Então, o valor da anuidade, R$1.150 para o cartão Elo Nankin Diners. Ou seja, o Banco do Brasil é o primeiro banco a informar sobre esse cartão aqui, o Diners, que passará a ser Diners Elo Nankin. Tá? Então o que vai acontecer? Hoje vocês sabem que o Discover Pulse está atrás da bandeira Elo Internacional, pela Diners, né? Agora o Banco do Brasil ele informou a tabela de pessoa física no dia 23/10, como eu falei, que a partir do dia 22/11/2018, conforme vocês estão vendo no vídeo, o cartão será emitido pelo Banco do Brasil. Como o Elo é um cartão do Banco do Brasil, do Bradesco e da Caixa Econômica Federal, pela junção dos três bancos, significa que provavelmente o Bradesco e a Caixa Econômica também irá emitir esse cartão, tá? O que nós não sabemos ainda, se esse cartão puro, né, esse cartão puro Diners, será emitido também. Nesse primeiro momento, a informação é que não tem esse cartão puro na tabela deles aí, ou seja, até dia 22/11 esse cartão não tem a emissão pelo Banco do Brasil, né? A gente acredita que quem é cliente do Banco do Brasil e tem o cartão Diners pode ser trocado pelo Elo Nankin, né? Agora, se vai ser automático ou não, também não temos a informação ainda. Eu quis trazer para vocês essa informação porque, como dia 23/10 soltaram a nota o Banco do Brasil através da tabela de serviços dele, né? Eu quis que vocês também soubessem em primeira mão que pode acontecer agora que o Banco do Brasil, o Bradesco e a Caixa Econômica emitem a Diners agora. Para nós é muito bom porque significa que a bandeira não vai sair, né? Então o Elo Nankin vem, né, junto com o Diners, ou seja, a bandeira Diners continuará aqui no país, né? Porém, com uma outra bandeira junto, que é o Elo Nankin, tá? Alta renda, logicamente, um cartão de alta renda, né? Então, vamos esperar aí as novidades. Lá pro dia 22/11 já tem aí a primeira saída dos cartões, a gente vai acompanhar juntos, e aí eu trago mais informações para vocês em primeiríssima mão, tá bom? Esse foi o vídeo de hoje, então, referente ao cartão Diners, que será emitido pelo Banco do Brasil, o banco a informar na sua tabela de serviços que o Elo continuará aqui no Brasil, tá certo? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo nas rapidinhas do Alta Renda.